Why did Mickey Mouse go to outer space? Mickey Mouse. O nome do Mickey, em inglês, como a gente, brasileiro, fala Mickey, é Mickey. Mickey Mouse. Não é mouse, mouse. Com som de dois S's. Mickey, Mickey Mouse, Mickey, Mickey Mouse. Por que o Mickey Mouse, o Mickey, Mickey, foi para o espaço? Espaço sideral, outer space. Outer, algo que é fora. Out, outer space. You went to outer space? You went to outer space? Por que ele foi para o espaço? To find Pluto. Para encontrar Pluto. É Plutão. Mas é também o nome do cachorro dele. Então, fechou bem a charadinha. To find Pluto. We're here to help you find Pluto. We're here to help you find Pluto. Hey, Pluto, guess what? Hey, Pluto, guess what? Pluto is a planet. Pluto is a planet. Pluto is a cold, cold planet. Pluto is a cold, cold planet.